Olá, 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 sabadão, dia de folga, olha que beleza, bicho. Olha que beleza. Tá, vamos lá, mais um dia, dá uma voltinha, ó, ó, mais um dia, uma voltinha. Vamos passear, nega? Vamos passear. Vendedora de coco do titio. Fala o coco. Olha deixa o assim, ó. coco, Olha o coco. Não, vou buscar meu boné lá. Tá. É. Na tua bike esse, tá? Tá bom, pai. Segura aí, segura A gente vai dar uma volta agora, hein? Já já. Volta no segundo take. Ê! Tá. E aí, tio? Oi, oi. E aí, tio? Tá andando de bicicleta? Bom dia, filho. Tá segurando, tá no guidão já. É a moça. É a moça. Oi! Vai pra onde? Pra lá? Dar uma voltinha com a minha sobrinha. Aproveitar esse sábado de sol. Muito Sirizinho. Ó, Sirizinho. Olha o cachinho. Tô fora. Opa. Ai. Vamos conversar sobre o nosso itinerário de hoje. Qual vai ser o itinerário? Vamos pra Ponta da Praia? Vamos, olha o carro, vai Jesus, espera aí. Oi, meu padinho padecidos. Vamos na Ponta da Praia. Porque Ponta lá da Praia. dá pra ver as tartarugas de perto. Tem ciclovia bem pertinho do mar. Né, neném? Olha o tio. Fala que tem ciclovia, tartaruga. Tira a chupeta pra falar. Tira. Tartaruga, tio. Ciclovia. Olha o carro, olha o carro, olha o carro. Olha o carro. Caraca, eu tava lembrando de ontem. Ontem foi muito louco. Fazer uma entrega da micro, né? E aí tava atrasado pra uma reunião. Saí voado. Nunca andei tão rápido de bicicleta, tô emagrecendo, né? Aí tá me vindo a disposição e a velocidade que eu tô me sentindo no speed race. Rapaz, peguei ali a ciclovia da como é que é o nome? Da Afonso Pena. Saí voado, um chão irregular. A bicicleta trepidou, pensei que ia cair, bater, porque tava todo arrumadinho, todo bonitinho. A bicicleta tremeu que nem nem aquelas britadeiras. Aí continuei firme e forte, cheguei lá em 20 segundos. Era só pra comentar isso, a ciclovia de Santos eu te contar, viu? Só que não dá pra reclamar caderça, com quem que eu reclamo, bicho? Tem que ver a ciclovia do Canal 5, mano. Ciclovia do Canal 5, mano, quem fez tava bêbado, só pode, velho. Só pra dizer que tem. Ai, tudo bem? Que chapéu é esse, moça? Chapéu, eu tô vendendo coco, tio. Vamos Mas lá? coco Vamos não agora, vende com tio. chapéu assim. Vamos agora. Mas que pressa é essa, jovem? Meu Deus. O que tio vai fazer? Olha aí, meu. Esse negócio do quem pariu Mateus. Tô zoando. Olha a galera da saúde, pessoal logo cedo fazendo seus exercícios matinais. Saudável, ó. Uma praia linda dessa. Que maravilha, hein? Que maravilha. Vou falar pra tu, eu moro em Santos desde quando nasci. Desde quando tenho consciência. Mas nunca tenho reparado a minha cidade tão bonita quanto antes, cara. Não desejo um dia mudar da minha cidade. Se quer, eu odeio até viajar, cara. Tem lugares aqui de Santos que eu nem conheci. Bolsa do Café. O Coliseu eu já conheci, mas tem pontos turísticos aqui que
Se eu fui uma vez só. Preciso botar de lugares de Santos aqui. Eita. Parece que tá tendo um... Acontece. Alô. Acabou de rolar aí um... Isso acontece. Meu pai uma vez caiu de skate, deu uma ralada, o joelho caiu no asfalto, cara. Tinha a grama, ele foi direto pro asfalto. Olá, tio. Tudo bom? Tudo bom? Mas não chega nunca. É, nós vamos lá no longe, pra esquerda. Lá no longe. Viu? E a gente, ó, mãozinha pra cima, mostrando o chuvaco. Gostou? Olha lá o tio, olha a cara do tio. Tio. Olhou. Tio. No pescoço. Ai, não pega no pescoço. Tio. Agora. Tio. Aí. Presta atenção no trânsito, homem. Presta atenção, ó. Se oriente. Bom dia. Olha pra fonte. É o Pitinho. É pegar. Essa fonte, hein, tio? E aí a gente vai pular. Tem as crianças. Vai vir com o Cael aqui. Ai, que susto! Que legal. Olha a fonte, ó. Quanta água, tio. Deixa eu entrar lá dentro, tio, meu banheiro de azul. Olha o visual dessa árvore, mano. Olha que árvore linda. Exposição de artes aqui. Olha que bonito, ó. Vai, neném, olha que bonito o quadro, ó. Bom dia, Olá, bom dia. Nossa exposição de arte aqui da Ponta da Praia. Ô, tio. Tu vê? Ai, cara. Ó. Olha a pança. Olha os pombos. Tio. Vejo uma certa harmonia entre pombos, pardais e Ó, pretinho. os passarinhos ali. Olha que lindo, cara. Ó. Caramba, eu tinha visto tão pretinho. Tu vê? Olha que coisa bonita, esse pássaro de Deus. Olha aqui, ó, passarinho. Aqui, ó. Os pombo bonito. Olha, o pombo sem a pata, é o pirata. Ó, o pombo pilar. Vou voltar lá pra falar com o pirata. Pirata saiu voando. Tomou um pega do outro, voou. Olha lá, olha o outro. Meu Deus, tô sendo atacado pelos pombos aqui. O pirata é o chefe da gangue. Esse aqui é o olheiro, ó. Esse é o olheiro. Pru! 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 Aí, ó. Sem sair seus pombos, na moral. Na maior humildade, tá ligado? Quero ofender vocês não, tá ligado? Falaram pra mim que os pombos da Ponta da Praia é os mais periculosos que existe. Assaltante de comida de criança. Os caras não perdoam, mano, esses pombos. Olha o neném no espelho, tio. Olha nós, ó, tio. Chega pra cá. Vamos ver ali os preços. Vamos ver os preços ali Vamos ver o que da bilheteria. Eu também achei, por exemplo. Bom, vamos ver.
Chegamos na rampa, saudosa rampa de embarcações. Vou tirar uma ondinha com a neném hoje, hein? Hoje é um dia legal. Vamos esconder a chupeta. Uhul. Corta a chupeta, tira a Pepe um pouquinho. Ó o cabelinho, ó. Ei, mo, ei, não. Ó, ó, ó. Ai, é isso que ela quer, tio. Ó, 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 Marco. O que você tem a falhar? Fala pro tio. Ó, a mãozinha do Sirizinho. Sirizinho, assim, ó. Ó, assim, assim, Nenê. Assim, assim. Vamos lá. É uma tristeza não deixar essa menina aí no mar, só molhar o pé, meu Deus. Só olha. Aí escorrega, aí. Tá tranquilo. Ei! Dá tchau pro tio. Vamos molhar o pé. Já vai. Ei, olha pro tio, olha lá o tio. Olha, tá gelado. Eita, neném. É. Eita, gostoso! Eu vou sentar, hein? Olha lá! Vamos olhar aqui, ó. Olha lá. Pula, pula! Ei, ei, ei. Pula, não! Não, hein? Não, hein? Põe a mão, põe a mão. Logo cedo, Ó vô. o tio, pegando. Logo cedo, vô. Me coloca na água gelada. Não tá não, tá gostoso, outra. Pra mamãe ver. Fala, mamãe! Dá tchau pra mamãe. Dá tchau. Mamãe, vovó. Isso é tudo, pessoal. Tchau. Tchau.